Olá, pessoal, tudo bem com vocês, meus queridos e minhas queridas? Sejam todos muito bem-vindos à nossa família Um Pouco de Tudo. Pessoal, hoje eu vim aqui com um vídeo de comprinhas para mostrar aqui comprinhas de panos de prato. É a minha segunda do ano. Então eu vou mostrar aqui para vocês, ó, eu não abri, gente, não vi nada ainda, só tirei as notas que estava pregada aqui e vou abrir aqui agora junto com vocês. Para ver a qualidade dos panos, eu não conheço, é a primeira vez que eu compro, tá? Por indicação de alguns canais aí que usam também, e eu vi também muito nos comentários também dos canais que usam, e eu falei, ah, deixa eu comprar, né? Porque são pessoas de boa, como é que fala? Assim, de canais grandes até, que falaram bem dos panos. Eu falei, ah, eu vou de confiança, né? Porque às vezes a gente compra uns panos aí, não serve nem pra, né? Eu já aconteceu comigo de eu comprar uns panos aí de eu nem vender. Ficar pra mim, dar pros outros e nem consegue fazer bainha nele, nada. Então, aqui, ó, olha aqui. Veio toda embaladinha assim, ó. Nossa, as estampas, gente, muito boa. Deixa eu ver aqui. Deixa eu falar aqui para vocês o nome da fábrica, gente, da onde eu comprei, tá? O nome da chama Alfa Comércio de Panos, tá bom? Eles são de Minas Gerais. Eu comprei, eu vou falar o valor para vocês assim que eu abrir aqui, tá? Comprei 60 panos. Olha isso. O pano ele tem bainha nos quatro cantos. Ó, são uma, duas, três, quatro, cinco. Eles têm uma. Deixa eu ver aqui. Cinco. São 20 panos em cada embalagem. Então eu vou tirar aqui, gente, os panos e venho mostrar para vocês. Pessoal, ó, eu tirei aqui cada. O que que eu vou fazer? Eu vou mostrar para vocês, tá? Deixa eu ver aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Tem 12. Então tem 12. Eu vou. Ah, não, essa tinha 12. Eu vou. Cada embalagem que eu abrir, eu vou vir aqui mostrar as estampas para vocês. Então vou passar bem rapidinho aí pro vídeo não ficar muito longo, tá? Ó. Olha que lindo esse aqui, gente, ó. Nada é maior que Deus. Eu vou mostrando aí, vocês vão vendo, tá? Pra ir rápido. Lindo, né? Ó. Gostei muito, gente, das estampas. O pano é bom, ó. Ele é dessa marca aqui, ó. A tecelagem Nossa Senhora Aparecida. Da fábrica, né? Que faz isso daqui. Então, ó, pano de prato, tamanho 45 centímetros por 75 centímetros, 100% algodão. Eu, todos os panos que eu compro, eu gosto de fazer o teste, né? Depois eu vou lavar ele para ver se encolhe muito. Ó, e se ele seca também, né? Porque já perguntaram para mim quem tá esperando aí os meus panos chegarem. Então, tem umas estampas muito bonita, muito viva, ó. Bom dia, onde há amor, há paz. Deus seja louvado. Olha que coisa linda esse, gente. Olha aqui. Eu confio no Senhor. Tudo com frases assim, ó. Onde há fé, amor. Tenha fé em Deus. Olha aqui que linda essa família. A fé em Deus é a força. E ame ao seu próximo. Lindo, né? Agora eu vou pegar o outro kit. Pessoal, ó, que tem os kits são cinco kits com 12 panos de prato cada kit, tá? Então, ó, tem esse aqui, gente, ó, eu gosto de mostrar tudo para vocês, tá? Esse ele veio bem torto aqui, ó. Só que o que que eu vou fazer aqui? Eu ia, né, usar ele, cortar aqui, fazer outra bainha. Só que eu vou deixar isso aqui para mim fazer teste para o meu uso pessoal. Então eu vou até separar ele aqui. Aí os outros tão bom, ó. Vem assim, tem muitos aí que vai ser repetido que eu vou estar mostrando para vocês. Ó.
Vou mostrar meio rapidinho, tá, gente? Esse aqui acho que já mostrei um igual. Nossa, achei muito lindo esse aqui, ó. Os que tiver com a bainha meio ruinzinha, daí eu vou ficar com ele pra mim, ó. Eu sempre gosto de pegar alguns que eu compro assim. Esse aqui também acho que eu já mostrei, já tem uma estampa dessa. Esse aqui também, ó, já mostrei uma estampa dessa. Olha que lindo, né? Não sei. Ah, isso que eu já mostrei também. Uma estampa igual. Se não me engano, parece que ele falou que são 30 estampas diferentes. E esse aqui também já mostrei. Então, deixa eu pegar outro kit ali. Falei aqui, gente, mais um kit, tá, ó, de frutas, olha aqui, ó. Tem alguns, gente, eu vou mostrar para vocês. Eu vou até depois tirar uma fotinha e vou mandar pro vendedor para mostrar para ele, né? Porque esses pano vem assim, né? Se não tem uma revisão, o que que acontece? Porque para mim não compensa eu comprar um, ó, que nem vem assim, ó, com a barrinha assim, ó. Então, eu não sei, né? É, caso que nem aqui, eu vou ter que desmanchar e fazer de novo. Então, para mim ficar fazendo isso em todos, para mim não compensa, né? Então, só que eu vou deixar até ele separado aqui para me tirar uma fotinha para tá mandando pro vendedor depois. Ó. Aqui, ó. Então, esse aqui também, mas a estampa é muito linda, olha. Então eu vou mostrar, eu vou deixar até separado aqui para mim fazer na minha mini máquina depois as bainhas. Aí eu vou deixar separado esses daqui. Isso aqui também, ó. Não sei, eu ó. Mas é linda, linda as estampas. Vou deixar isso aqui, vou separando aqui, né, pra mostrar. Ó, isso aqui já tá certinho. Olha que lindo esse aqui, ó. Esse aqui também tá mais ou menos, ó. Deus seja louvado. A barra também tá assim, ó. Que linda, de fruta. Obrigada, Senhor. Gostei das frases. Ó, Jesus é o nosso Salvador. Também gostei, mas a bainha aqui na parte de baixo não foi legal. Também vou separar aqui. Ó, onde há amor, há paz. E Deus é a maior. Então, esse aqui também tá com a bainha muito larga. Pois eu vou pegar mais um kit ali. Pessoal, ó, esses daqui, esse kit veio só um que veio meio zoadinha, o barradinho. Mas, ó, olha aqui as estampas, que linda. Olha aqui esse. Esse aqui, ó, veio meio, ó. Separar aqui, né? Pra gente poder arrumar. Aí, esse aqui, ó. Que linda. Esse aqui acho que veio, ó. Meio que zoadinho aqui, ó. Deixar separado também. Ó. Catinho. Olha que fofinho. Corujinha. Olha esse. O Senhor te abençoe e te guarda. Coração alegre com remédio. Acho que já passei um desse aqui, né? E esse, olha que coisa linda. Fazer um barradinho que tem a videoaula aí da melancia, vai ficar lindo nesse aqui, ó. Lindo, lindo. Deixa eu, aí tem o último kit ali que eu vou mostrar para vocês.
Pessoal, ó, esse aqui é o último kit, tá? Então, vou mostrar aqui pra vocês. Desse kit aqui, eles vieram bom. O único que veio com probleminha aqui foi só esse aqui, ó. Que ele veio meio assim, ó. Ó, aqui assim, ó. Tá? A gente vai ter que cortar e refazer essa bainha aqui novamente. Aí, ele vai ter que ficar um pouquinho mais curto pra poder arrumar essas bainhas aqui. Ou eu vou desmanchar, não sei ainda o que que eu vou fazer. Pois eu vejo aí o que que eu vou estar fazendo. Então, eu vou deixar isso aqui separado também, ele junto com os outros. Então, ó, olha aqui que estampa linda, gente, olha. Linda, linda, né? Ó, são de frutas. Ame o seu próximo. O meu socorro vem do Senhor. Ó. Quando eu fizer os barradinhos, daí eu venho mostrar eles de novo para vocês. Deus ultrapassa tudo. Olha que lindo. A reflexão nos leva a Deus. Deus é alegria. Olha que lindo esse. Jesus te ilumine. Te iluminei. Lindo, né? Olha essa aqui. Tem fé e caminha. Deus te acompanha. A coruja. Mais uma, né? Churrasco. Olha que lindo. Nossas tradições. Mais um de fruta. Incline para mim teu ouvido. Olha que lindo. E esse aqui, dai ao Senhor glória e força. Tudo lindo, né, gente? Então, ó, o que que. Eu não vou nem perguntar para vocês aí qual estampa que vocês acharam mais bonita, porque são muitas, né, gente? São 60 panos de prato. Então, eu vou. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar aqueles ali, né, que eu mostrei para vocês, que não tá muito legal. Vou tirar uma fotinha e vou mandar pro vendedor. Não são muitos, não. São acho que uns 5, 6, eu acho. Vou mandar pro vendedor e também vou estar lavando um depois pra ver se ele vai encolher. E no, quando eu fizer o barradinho e vim mostrar pra vocês, aí eu falo pra vocês, tá? Se encolheu, se não encolheu. Ó, gente, a trama dele é assim, ó. Deixa eu mostrar assim de pertinho pra vocês, ó. Ele não é um pano muito fino, tá? Ó. Ele tem tipo duas camadas de pano. Dá a entender que parece que tem duas camadas de pano aqui, ó. Ó. Olha aqui. Mas não é. É a trama dele que é assim, ó, bem fechadinha. Então, gostei sim, tá? Gostei e até indico a vocês aí a comprarem também, se vocês quiserem. Então, depois na descrição do meu vídeo, eu vou colocar o número do WhatsApp, da onde eu comprei, para vocês entrar direto lá e falar com o comprador, tá? Com o vendedor, tá bom? Então, gente, ó, beijos para todos vocês, Deus abençoe. E fala pra mim aí, quem de vocês já compraram desses panos aqui também? Fala para mim nos comentários se você gostou, como que foi, se as suas clientes gostaram também. Conta tudo aí para mim para eu poder saber, tá bom? Então, gente, ó, beijos para todos e até o nosso próximo vídeo. Ah, pessoal, voltei aqui para falar para vocês que eu paguei R$ 120 em 60 panos, tá? Fora o frete, né, gente? Que eu tenho, aí eu paguei. Aí eu não lembro agora quanto que eu paguei de frete. Mas aí você vai calcular, né? Depende daí de onde você mora também. É, depende do estado que você mora, o valor que você vai pagar aí de frete. Então, para mim, compensou bem o valor que eu paguei. Então, gostei muito, que nem eu falei para vocês aí. Se fosse para mim comprar novamente, eu compraria, né? Eu compro novamente, mesmo com esses probleminhas assim dos barradinho, né? Eu vou ver lá o que que o vendedor vai falar para mim, mas eu só voltei para falar isso aí para vocês e o valor.